A Polícia Civil de Cambé ainda está investigando aquele caso, daquele homem, aquele mototaxista que foi encontrado morto no final de semana. A polícia ainda não sabe se é homicídio ou até mesmo latrocínio. No último sábado, o mototaxista Nilson Carlos de Souza, de 49 anos de idade, foi encontrado morto na rua Antonina, aqui na cidade de Cambé. A motocicleta dele foi levada pelos bandidos, mas já foi recuperada pela polícia. Doutor, o senhor trabalha com a hipótese de homicídio, latrocínio? Eu estou mais para homicídio. Não descartamos a hipótese de latrocínio, porque nas primeiras investigações já tivemos notícias contrárias ao latrocínio. Eu não vou dizer aqui de antemão, mas temos aí informações diversas dessa do latrocínio. Essa moto foi encontrada no dia seguinte, abandonada ali nas proximidades. Não sabemos se o assassino ou assassinos levaram essa moto para a fuga. Mas o trabalho começaram oficialmente em data de hoje. E nós temos certeza que nós vamos chegar até os autores e descobrir a causa dessa morte. Doutor, o Nilson estava envolvido com alguma coisa de errado para ser morto ou não? Nós temos aí, ele não tem passagem, uma pessoa que não tem passagem, mas parece-me já chegaram algumas informações do envolvimento dele em alguma coisa. Então, nós, como eu disse, não descartamos o latrocínio, mas eu acredito que ocorreu aí um homicídio. A moto dele estava intacta aí quando foi abandonada pelos bandidos? Sim, a moto está aí no pátio, tem uma amassadinha no tanque, não sei se já tinha esse amassado ou não. Mas eles abandonaram a moto, eu acho que logo em seguida. E agora vamos trabalhar. A nossa equipe já está em campo e eu tenho certeza que nos próximos dias nós teremos novidade. A forma que ele foi morto que chamou a atenção, né? A pedrada. Eu não sei se houve uma briga ou deve ter ouvido. O cara não ia embarcar na moto com uma pedra na mão, uma pedra grande. Então pode ser que a pessoa que contratou, ele levou até um local para ser morto. Lá deveria ter outras pessoas esperando. Por isso que nós estamos trabalhando com a hipótese de homicídio. A polícia investigando esse caso ainda, né? Mas não tem muitos detalhes. No decorrer da semana, a gente vai trazer mais informações sobre esse crime brutal na cidade de Cambé.